que eu ia virar pra cá. Arenitos, pessoal, um passeio. Não, só pensei. Anda aqui ou pra aqui? Eu só pensei. Oi. Vocês estão preparados para a aventura? Estamos, capitão! Ai, verdade, né? Tem um negócio lá de que as pedras têm formato de animais. Tem. Aham. O leão. Ah, leão. E é mesmo. Não, o leão é super parecido com o leão. Ó, o nariz. Não tem como não ver um leão aqui. É a Mufasa. Essa daqui, né? Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all
Pra mim parece um burrinho, uma orelha. Isso, aqui, ó. Lá na ponta, lá eles falam que é um índio. Ponta, é o de cima, tem tela. Tá vendo aquela pontinha aqui, ó? Ela disse aí. É do lado direito dele. Tem isso aqui, ó. Nossa, eu não tinha visto outra vez. Não tinha? Não.
Essa mochilinha aqui faz sucesso. Não? Cidade. Aí eu tenho que tirar todos os áudios dos vídeos das merdas que a gente faz.
Cuidado a animais peçonhentos. Tem 3 ali na frente, 3 cobras. 3 cobritas. Tem um lagarto velho atrás. Cobra mãe, cobra. E não... Cobra filha e cobra. A Lagoa Dourada. Muito bonita. Gente, que linda a lagoa. Nossa, água limpinha. Aí, gente, a lagoazinha. Olha o tamanho do buraco.